O DedSec precisa de você. Finalmente! Pode, monte de estrupe. Merdinha do caralho. Viu? O Nigel tem um bunker particular debaixo desse lugar, onde ele vai pra mexer nos brinquedinhos dele. Aposto que ele se fechou lá dentro. Só vai ter gente do círculo interno defendendo aquele lugar. Certo. Agora é a hora do Cass. Vamos lá. Por sorte, o único reforço que ele vai ter vai ser quem estiver de bobeira por perto. Se depender de mim, ele não vai viver pra isso. Pode apostar. O que foi isso?
aquela nerd cebosa era responsável por desviar os suprimentos de emergência do distrito e manter todo mundo na linha pra Albion. Hoje em dia, dá pra cometer muito mais atrocidades com uma planilha do que com uma frota de drones. Era só o que me faltava. Investigando. Acabar com isso.
Escuta aqui. Eu vou te contar uma coisa, mas que fique entre nós. É informação confidencial. Essa situação toda tá me preocupando. Eles têm motivo pra fechar partes do prédio, mas no fim é tudo papo furado. Este lugar é de grande importância pra história e cultura de Londres. Grandes homens governaram esta fortaleza. Os cidadãos de Londres estão ligados a ela. Não é certo deixar o povo de fora. Eles precisam visitar o prédio, respirar a essência dele para que também se tornem grandes. Enfim, isso fica entre nós, amigo. Até mais. Mal posso esperar sexta-feira. Simons, sabe quem é? Bom, não importa. Ele é quem organizou nossa atividade. Ele reuniu prisioneiros que trouxeram um tempo atrás, os que não tinham muitos parentes. Ele acha que isso facilita pro nosso lado quando precisar declarar o desaparecimento deles. Enfim, vamos à parte divertida. Ele vai soltar os prisioneiros em um campo aberto para fazer tiro ao alvo. Eu aposto um litrão que eu mato 10 antes de você. Você vai ver, seu puto. Acessem as câmeras locais. Podemos encontrá-lo no CTOS. Problema com a segurança resolvido. Agora você pode acessar o elevador pro bunker. Ugh!
Então vocês vieram colocar um ponto final, DedSec. Vocês ainda não entenderam o que nossos amigos em comum, Zero Day, possibilitaram? Meu reinado inevitável. E também a sua ruína. É assim que tudo irá terminar. A ordem natural para pessoas como eu e pessoas como vocês. Eu sou a lei. Venham aqui! Vocês vão ver! O drone que o Kaz está usando é imune a tudo, até você disparar naquelas estações de PM. O Kaz acabou de chamar reforços. Que surpresa. Vocês arruinaram meus planos, DedSec, mas por pouco tempo. Vou livrar a cidade de vocês de uma vez por todas. Expostos. O PM funcionou. Abrir fogo. A primeira estação de PM está esgotada. Ative a próxima. Mais inimigos chegando. Toma muito cuidado. O que estão vendo é o futuro. A evolução dos sistemas de segurança. Segura! Levanta o tiro! Saiu correndo! Vocês não vão me atrapalhar! Enfraqueceu a armadura do drone. Atacar! Dois já foram. Tomara que a terceira resolva. Atenção! Ele acabou de chamar reforços.
Sua luta é inútil. Eles nem vão agradecer a você. Todo esse esforço, esse sacrifício, pra nada. Você não ouviu, Bagley? Termina o desvio da rede para energizar as estações de PM. Estão expostos. Não perca tempo. Vamos acabar logo com isso! Hora de acabar com isso. Londres vai ser grande novamente. Vocês não podem me vencer. Eu tenho um exército pronto para seguir as minhas ordens.
Impressionado. Pensa que os membros da sua resistência estão prontos para serem protetores de Londres? Ah, mas já é melhor do que nada. Ah, mas é um fardo inglório. E as pessoas vão odiar vocês no final. Mesmo vocês só querendo a porra do bem delas. O povo não precisa de tiranos decidindo o que é bom pra ele. E aí está. A falha fatal do DedSec. Essa fé nas pessoas. Vocês recrutam qualquer um, não é? Direto das ruas. Eu também costumava ter fé nas pessoas. Até um bom homem ser morto. Bom, Nigel Kess está oficialmente fora da lista. Uma pena. Ele ficaria ótimo no Zero Day. Ainda temos bastante coisa pra fazer. O Kess já era, mas a Albion não vai sumir do dia pra noite. Os poderosos vão inventar justificativas pra ela continuar existindo. Dito isso, acho que temos direito a um descanso. Um descanso também do Zero Day.